Comemoramos neste ano de 2021 o bicentenário de Anita Garibaldi, uma das personalidades femininas mais cultuadas do sul do país. Para falar da história de Anita e da programação do bicentenário, estamos recebendo aqui no estúdio a Luciane Altemayer, que é de São Francisco de Paula, aqui pertinho, representando o Grupo Anitas da Serra. E representando a Confraria Anitta Garibaldi, de Caxias do Sul, e o Instituto Anita Garibaldi, de Rio Grande do Sul, a Sueli Reck. Bem-vinda, meninas! Estamos muito contentes com a presença de vocês, para esse entre elas que é de história e de tradicionalismo. Mas antes de falar de Anitta Garibaldi, ou então da Ana Maria de Jesus Ribeiro, que é o nome completo da Anitta, a gente vai falar um pouquinho do envolvimento de vocês com o tradicionalismo gaúcho, como é que começou é, através da Anitta e também né, de vocês mesmo? como começou esse envolvimento com a nossa cultura gaúcha. Luciane, você que está vindo de fora, vamos começar por você então. Boa tarde, muito obrigada pelo convite. Bem Uh, minha história no tradicionalismo começa desde de pequena, desde muito cedo, envolvida em CTGs e faço história em São Francisco de Paula, fazendo parte do CTG Rodeio Serrano, onde fui coordenadora cultural e artística da entidade por quase uma década. Uhum. E neste meio tempo Uh, em, em uma cavalgada onde Dona Elma foi uh, veio à cidade conta para nós quem que é a Elma Elma Porque Santana o que tá assistindo não Dona sabe. Elma Santana uhum. historiadora professora grande conhecedora de Anita Garibaldi presidente da comissão do bicentenário de Anita Garibaldi uh, esteve na cidade e convidou Uh, a mim e a minha filha, Lara Altmaier, para fundarmos um grupo de anitas em São Chico. E a partir daí começamos a amadurecer a ideia e começamos a engajar no instituto então, como um grupo de anitas da Serra. Nosso grupo ele difere um pouquinho dos demais, porque o nosso grupo, todas as anitas que fazem parte do nosso piquete, do nosso grupo, todas montam a cavalo. Então, além da parte cultural, a gente tem a toda a parte da cavalgada também. Nós montamos também. E aí começou um engajamento uh, social também, que as Anitas, além de participar de cavalgadas, começamos com estudos e também começamos a trabalhar com a parte cultural em oficinas também, dentro do CTG e dentro das escolas no município. E hoje não faço mais parte do Rodeio Serrano. Faço parte de um piquete de laçadores, Raízes Serranas, onde levo a história de Anitta também, uh, junto comigo, para dentro desse piquete e para onde a gente vai, né? Porque Anitta representa a força da mulher, né? Nossa. Não importa se, Isso é verdade. se gaúcha, se catarinense, se paranaense, uhum. né? É a, é a mulher. Uhum. Que legal. Você laça também? Não, não laço. Eu não, só a filha. <laughs> ah, é a filha? Que só legal. A filha, só não naval. <laughs> Que idade ela tem? 14. Que lindo! Já tão nova assim, uma Santa. Que sim. legal. Seu so, ele é um contato aqui de Caxias, né? Conta como é que é teu envolvimento. Então, eu acho que meu envolvimento, né, ele é um pouco menor. Né? Uhum. <laughs> Mas, assim, uh, a Anitta sempre foi uma mulher que me inspirou, né, independente do movimento, né? Uh, é é um, uma mulher que desde a minha adolescência, eu me interessei por ela. Então, uma mulher forte, uma mulher que há 190 anos, há 180 anos, né, tomou uma decisão que hoje a gente coloca e pensa. A Anitta, de 180 anos atrás, Somos as Anitas de hoje, né? Uhum. Pelas atitudes, pela forma como ela conduziu o período em que ela conviveu, né, com, com o Giuseppe Garibaldi. Uma mulher independente, uma mulher forte, uma mulher que não temia, né, a ousar, né? Porque a atitude dela da época foi uma atitude ousada, né? Ela deixar a cidade, deixar a família, né, um casamento e acompanhar um. Uma, um, um um estrangeiro, né? A confraria Anita Garibaldi é bem mais recente aqui em Caxias, uhum. né? Na verdade, há alguns meses atrás, a, a, através do Instituto Anita Garibaldi, nós, nós nos engajamos nesse movimento. Então, uh, várias mulheres, a nossa vice-prefeita, né, faz parte da nossa confraria, as vereadoras aqui da cidade, uhum. né? Da, da nossa Câmara. Da, da nossa Câmara. Então, uh, é um grupo que se, se é, com certeza vai se fortalecer e para divulgar a, a força da mulher, né? É, é isso. E como tu estava comentando um pouquinho da história de Anitta, né? Então, só para a gente relembrar, a gente está comemorando esse ano o bicentenário de nascimento, de nascimento dela, né? Então, ela nasceu no dia 30 de agosto, isso, então a gente já passou aqui a data, e aí como é que foi a história? Ela nasceu, não foi aqui no Rio Grande do Sul, foi em Laguna. Nasceu em Santa Catarina. E daí depois. De uma família uh, descendente de açorianos, uma família de poder aquisitivo baixo, pai tropeiro, uh, se não se não me, me falha, 11 irmãos. onze irmãos. 11 nossa. Uma família de 11 irmãos, uhum. uh, na qual teve que casar com 14 anos de idade com um sapateiro para, para poder uh, ajudar a família, na qual não existia amor nenhum. Um casamento, um né? Um casamento arranjado, né? E, e naquela época ela já venceu barreiras, uhum. que depois de quatro anos. Uh, o o esposo ele foi para foi, foi lutar né, na revolução e ela fica e esse casamento não foi consumado eles não tiveram filhos e ela fica e conhece e ela tem já uma ideia da dos revolucionários em função do troperismo uhum. já porque ela tinha ideias uh, do Rio Grande do Sul e, e quando ela conhece o Giuseppe aos 18 anos ela consegue fazer essa ligação dos ideais com a realidade, com a força. E com 18 anos, então, ela conhece, se apaixona, rompe barreiras, acompanha ele na, na revolução, abandonando família, abandonando a terra natal, né, a Laguna, uhum. na qual ainda tinha parentes, né, a família, e vai guerrear com ele e a gente associa uh, o que é Anita sem Giuseppe, né? Mas Anita foi muito mais do que isso, apesar de que relatos a gente tenha nas memórias dele contando sobre a Anitta. não se tem muitas coisas de Anita sem ser nas memórias de Giuseppe, uh, tanto que se tem relatos que ele ensinou ela a assinar, que ela não sabia escrever, e como ele era professor, então ele ensinou ela assinar o nome dela e e ela foi muito além ela, ela driblou digamos assim soldados ela é, lutou mesmo ela lutou uhum. ela lutou teve um, um episódio que dona Elma conta que deram Giuseppe como morto e então ela foi até as autoridades ela estava presa ela foi humilhada e ela venceu aquelas humilhações todas ela aguentou de nariz em pé ela mostrou a força da mulher coisas que atualmente as mulheres passam, né? Por várias humilhações. Ainda passamos. Né? Ainda passamos isso há 200 anos, 180 anos atrás. Uhum. E, e ela venceu isso com a força e aí então ela pediu que ela queria ver então o corpo. Se ele estava morto, ela queria ver o corpo então. E foi uma uma tática de inteligência dela. E então ele deixou que os soldados levassem ela para ver os corpos e ela virou os corpos e ela não achou e num descuido dos soldados ela foge a cavalo ela foge uhum. ela foge e há relatos que ela anda quilômetros e vem encontrar eles nos campos de cima da serra em Vacaria uhum. ela encontra as tropas então assim ó, ela era muito além de Giuseppe ela uhum. era uma mulher além do tempo dela ela venceu muitas barreiras foi mulher foi am amor foi mãe ela teve quantos filhos quatro quatro filhos um filho brasileiro, Menote, que nasceu em Mustardas. Mustardas. Nasceu em Mustardas. E os outros filhos? Os outros filhos têm um Rosa, filho. a segunda filha, Teresa e o riciote A Rosa faleceu aos dois anos de idade já em Montevidéu, uhum, né? Já. já eles uh, depois de, de saírem da guerra, né? Se dirigiram até, se dirigiram não. Uhum. Foram até Montevideo e lá ela teve a Rosa, depois a Teresa. Então, quando do nascimento da Teresa a Rosa aos dois anos de idade faleceu e o Ricciotti que é o mais jovem. E para se ver assim a, a, a força, né? De ambos que uh, quando eles voltaram para a Itália quando na verdade Primeiramente, a Anitta foi para a Itália, né? Ele levou os restos mortais da filha Rosa para que a família não se perdesse, né? Que ficassem todos juntos. Né? Ela então, é considerada até a heroína, a heroína dos dois, dois mundos, mundos né? né? Porque já na Itália, ela também acompanha Giuseppe na na. na na reunificação da Itália, uhum. né? Então ela também luta ao lado de, de Giuseppe lá na, na Itália. Ela luta aqui no Brasil e na Itália. Exatamente. Lá ela acompanhou ele tanto que numa das, da, das atuações dele que ele estava na guerra e na revolução e, e ele foi sozinho e ela não contente, né? Ela foi atrás uhum. e quando ela foi quando ele apresentou ela aos demais uh, oficiais ele disse, não. Agora nós temos agregado a nós mais um soldado, né? Então ele também tinha um, um, uma admiração pela mulher, mas também, né? Uh, uh, como uma pessoa que que foi à luta com ele, né? Então uma Sim, verdadeira ela... E ela ]ína. é uma, uma mulher né, naquela época lutar, eu acho que era nem imaginável, né? As pessoas iam achar muito estranho. Mas o divórcio, né? Como ela, ela, ela rompeu ali com tão ela, jovem ela tão né? jovem, né? Aos 18 anos, aí casou depois de dois anos, casou no Uruguai com com, com o Eles Giuseppe, eram né? bem andarilhos, né? É, o divórcio no Brasil foi os 70, na década de 70, foi. por Isso que eu tinha. É? Assim. Então, assim, ela, foi, ela é muito além do tempo ela... dela. Ela é uma mulher contemporânea. Isso. A Anitta, 200 anos atrás, ela era uma mulher extremamente ela é contempor... contemporânea. Ela é contemporânea. E os institutos, Tem o Instituto Garib... Anitta Garibaldi, o Grupo Anitta da Serra, a Confraria. Quantos grupos existem, assim? A... Eu não posso te dar certeza, assim. Me ajuda. Então, uh, na verdade, uh, Rosa... o Instituto né, nasceu... Que é originário do, aqui do Rio é, Grande do Sul, é, né, origi, no nosso origi, estado. Origi, aqui no Rio Grande do Sul. Originário do, de um piquete que a Elma, a, a Elma Santana fundou com o apoio né, do o Maíra Machado, do o Fagundes. Elma Santana ela não é parente da Anitta, né? Não. não, tem, não, algum, não. tem algum alguém algum parente vivo ainda da Anitta? Sim, sim. Inclusive no, no Palácio uhum. nós tivemos a oportunidade de de, uhum. de ter uma fala emocionante, né, de um bisneto. Uhum. Uh, da Anitta e, e, e na exposição que iniciou aqui o caminho de Danita aqui em Caxias uh, tem uma, uma obra que é do Menote que foi dado também para Dona Elma foi ela foi presenteada por uma bisneta. Uhum. Exatamente porque a, a, a Elma Santana iniciou então nessa, nessa cavalgada que a, na, pelas obras da Rota do Sol, ela fundou o Piquete Anita Garibaldi, que, num segundo momento, né, um, algum tempo depois, passou a ser um Instituto Anita Garibaldi aqui do estado do Rio Grande do Sul, em que ela foi presidente. Uhum. Atualmente, a presidente é, é a Ana Terra, que é do grupo Anitas de, de Mostardas, a Neliane Ereno, que é a vice-presidente de um grupo também lá de Rosário do Sul, mas que trouxe a confraria das Anitas aqui para Caxias. Então uhum. é todo um, todo uma, um, um, um histórico. Né? Ah, Caxias também iniciou né, nesse ano do Bicentenário os caminhos de Anita dia 4 de, de agosto, dia da morte de Anita, iniciou na Secretaria da, da, da Cultura essa exposição que se, uh, se estendeu até 30 de agosto. e no dia 30 de agosto, Anita foi homenageada né, então no Palácio Piratini, né, justamente pelo bicentenário de nascimento dela. Então, uma homenagem que que, que foi assim muito emocionante para todos que participaram, né? Também tem essa homenagem à, à Semana Farroupilha é uma homenagem, né, ao bicentenário de Anita Garibaldi, é, uma mulher além do seu tempo, além né? Além do seu tempo. Bom, Bom, nós vamos continuar falando mais da programação aqui da cidade de Caxias e do estado, do bicentenário de Anita, mas no próximo bloco. Não sei que está com a gente, nós voltamos em um minutinho, é bem rapidinho. Triste? Angustiado? Cheio de problemas e sem ninguém para conversar? Então diz que 188. 188 é o novo número de atendimento telefônico do CVV, Centro de Valorização da Vida. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita e funciona 24 horas todos os dias. Ligue 188 e receba apoio emocional. Eu estou aqui porque o Lar da Velhice, São Francisco de Assis, precisa muito da sua ajuda. Para continuar cuidando de idosos sem condições financeiras de ficar com a sua família. Você pode fazer isso com apenas R$ 2,00 por dia, R$ reais por mês. Assim você ajuda o Lar São Francisco a dar alimentação, assistência médica e uma vida mais digna a muitos idosos. Ligue 32 25 16 77 e adote um idoso. O sorriso deles só depende de você. Estamos de volta com Entre Elas, nessa edição, falando sobre o bicentenário de nascimento de Anitta Garibaldi. E nós estávamos comentando no bloco anterior sobre a programação para esse ano de bicentenário aqui para a nossa cidade de Caxias do Sul e também para o estado do Rio Grande do Sul. E a Sueli, é, além de ter essa ligação com o Instituto, Gari, Instituto Anitta Garibaldi, ela também ela é diretora de proteção social aqui da nossa cidade, é a Secretaria Municipal de Segurança e Proteção Social Nessa, né, tem tem um projeto pensado aqui para a cidade também relacionado à nita uh, e em relação também à evasão escolar né? então fazendo fazendo assim, ligação ligação. Como é que é esse projeto? Sim. o então, o município através da dimensão social, social, são várias várias secretarias, Secretaria né? a secretaria da saúde Secretaria secretaria da educação segurança pública e proteção social e social fundação de Social social e cultura esporte e lazer então uhum. a dimensão social. Uh, estamos trabalhando num projeto, né, para coibir a evasão escolar e numa das, das um dos nossos projetos é justamente trabalhar os jovens, né, em oficinas com os acessórios que a Anita utilizava. Então, além de, de, de ser uma motivação, porque a Anita sim, a Anita é era uma mulher inspiradora. Ela é até hoje, né? Uhum. Ela é uma inspiração e para que eles tenham, né? Além de conhecer a história, além de conhecer todo esse poder que ela, ela continua, né, que permaneceu durante todo esse período, né, uhum. então, até como nós já referimos, ela é conhecida e reconhecida né, uhum. como uma heroína dos dois mundos, né, é a, que a gente possa fazer é, essas oficinas para os jovens como uma forma de se integrarem, conhecerem a história, o um empoderamento delas, mas também como uma fonte de renda. Então uhum. estamos trabalhando a figura da Anita Garibaldi para isso com os nossos jovens também. Porque sim, ela continua sendo uma referência para todas nós mulheres, uhum. homens e mulheres, né? Mas principalmente a força da mulher a força empreendedora, uhum. né? Desse empoderamento, desse feminino, empoderamento né, que a gente precisa isso. cada vez mais. Uhum. E até vocês estão usando um lenço, né? É o lenço que você, símbolo desse ano as, as anitas que usam. Como é que, Sim, como é, é, que é isso? É o lenço uh, é a identificação do instituto. No Instituto Anita a Garibaldi, Garibaldi, que é Instituto. Da Anita Garibaldi. Isso. Então, todas as mulheres que têm ligação com o Instituto estão usando esse lenço, Usam que ele é verde com a borda vermelhinha. Isso, mas não só durante o bicentenário. Este lenço é do Instituto já há alguns anos. Ah, já há alguns sim, anos. Sim, sim, não só no bicentenário. Ah, que legal. Este lenço não é comemorativo, este uhum. lenço é do Instituto. E como é que está a programação no Estado para esse bicentenário? Tem até um decreto, né, que saiu. Uh, 9 de fevereiro desse ano, 5756, que instituiu o, o, o ano de Anitta, né que foi dedicado às comemorações e também é o tema das nossos festejos farroupilhas desse ano. Exatamente. Né? Uh, e o, o governo do Estado este ano, eu acho que foi, recebeu, né? uh, temos a Liliana uh, Cardoso como a patrona dos festejos patrona. farroupilha, mulher negra empoderando, né? Uhum. Porque também temos os 50 anos da consciência negra. Esse ano. Este ano, além dos 200 anos de, da janita né, o bicentenário, e então temos bastante comemorações. Começou uh, os festejos no, com, como o ele falou, no Palácio, uhum. que foi uma comemoração. Belíssima. Uhum. Lindíssima. Eu uhum. acho que para nós, Anitas, né? Para nós mulheres, foi. Foi um reconhecimento, uhum. né? Foi né? marcante, assim. Foi foi lindo. E foi um marco. Uhum. E a partir dali, então, nós já, já tínhamos a exposição Caminhos de Anita, que tinha começado aqui. Uhum. Tem uma exposição virtual uh, nas páginas do Instagram e Facebook, que é Olhar de Anita. Uhum. que... Uh, Maria Helena Gonçalves. Mas nós vamos ter aqui também na câmara, tá, vamos exibir no nossa sessão. Tá, que está passando também, uhum. que são artistas uh, fantástico. Uh, depois de, uh, depois dos Caminhos de Anitta de Caxias, ele foi para São Francisco de Paula. Uh, Segunda-feira ele junto com o acendimento da Chama Crioula, em Gramado, uhum. às 15 horas, fica até o dia vinte. No, sab... no domingo, agora, tem a dona Elma também está levando o, o livro também que ela escreveu sobre o Bicentenário para uhum. Canoas. Uhum, tem um livro. Tem um livro também contando a história de Anitta. Depois de gramado, Santo Antônio da Patrulha leva a exposição também. O MTG também se envolveu, como uhum. é o, o, né? o Bicentenário, a uh, maioria. Da, das regiões do estado, mulheres acenderam a chama crioula. Eu tive o prazer de acender aqui na mulada no Memorial dos Irmãos Bertucci, agora no dia 4, a chama crioula da 27 região tradicionalista. É um ano voltado para a mulher, é o um ano né? voltado para a mulher. E qual que foi a intenção do governo do estado a instituir esse ano, o ano de Anita? Eu acho Rio que Rio foi Sul. valorizar a mulher, o empoderamento da mulher através da figura de Anitta, através né? Através da figura de Anitta, que é que é um ícone, uhum. né? Que é, ela é conhecida um reconhecimento, é um reconhecimento uhum. né? Eu vejo que o governo do estado, né? Ele ele homenageou, ele reconheceu a importância da figura de Anitta Garibaldi para nós gaúchos, para nós brasileiros, mas principalmente para as mulheres, né? Uhum. Eu acho que foi um, um marco assim de reconhecimento, é exatamente. um ato de reconhecimento assim, muito importante também que a, a exposição que eu acho importante referir que ela, ela é um acervo né, do Instituto Anita Garibaldi, mas também com algumas peças de, uh, uh, da Elma Santana né uhum. que ela ela, ela dispôs. Né, para que fizesse parte de todo esse acervo. Uh, são Francisco de Paula, você falou, mas parece que Jacutinga também, né? muitos capões também, uh, essas essa exposi essas exposições, elas são, são itinerantes. Mesmo. É, assim, ela, ela, ela é itinerante. Vai passar até o final do ano, ela Exatamente. passa por, por vários... É, bem itinerante. Sim, por várias cidades. E, e com... ontem, o MTG uh, teve uma cerimônia com, a, com as... Porque... Uh, Laguna também tem um grupo de Anitas, uhum. assim como nós temos aqui no Rio Grande do Sul. E ontem vieram essas Anitas, juntaram-se com algumas Anitas aqui do Rio Grande do Sul e fizeram um, uma cerimônia simbólica onde plantaram uma rosa para Anita em Porto Alegre. Então também teve. Porque Anitta é bem viva nos dois estados, viva né? Nos dois Rio é Grande estados. do Sul e Santa sim, Catarina. Santa Catarina, né? sim, sim. E até considerando essa evolução né, das mulheres desde a Anitta, a gente até estava comentando no intervalo, né, Luciano, do registro de Anitta, que alguns sim. consideram que ela é de, de lajes, na verdade. né? Então, sim, acho que para te contar é, um pouquinho a história. É, os irmãos existiam, como eram 11, né? 11 crianças, como a gente uhum. comentou no início do programa. Uh, Antigamente os pais uh, esperavam, né, para registrar várias crianças junto e geralmente os filhos homens eram registrados, as mulheres não, né. Uhum. E o registro de uh, Anita, o registro simbólico dela, foi entregue por, pela dona Elma, né? Uh, agora, em 2016, e foi embasado no, no único documento de Anita existente em Laguna, na igrejinha de Laguna que é a, a certidão de casamento dela. Uhum. com Com Manuel Sapateiro, né? Manuel Sapateiro. Foi no dia 30 de ago, no, no dia trinta de agosto. E, e este é o único documento, então supõe, supõe se né, como esse documento, ela tinha 14 anos, se fez então a certidão de nascimento de Anita. Porque geralmente os filhos homens eram registrados, né? Uhum. As mulheres já Porque não se tinha até então, né, um, um outro, documento, outro né, documento, que comprovasse que comprovasse. E o que, que a Anitta representa? Qual que é o, o símbolo dela para nós hoje? É então, uma evolução, né, das mulheres, da luta das mulheres. Mas ela, antigamente, ela lutou pela revolução farroupilha e também por, pelo respeito, né? E nós hoje pelo que lutamos nós mulheres? Eu acho que todas somos anitas, né? <laughs> nós lutamos pelo respeito, nós lutamos pela vida nós lutamos pelos nossos filhos uhum, como tem pelos... uma obra lindíssima da Anita né o, o, e na música mesmo né ela com o filho no braço no qual na outra mão um fuzil ali lutando bravamente pra, pela sobrevivência né e com e com menos né com, com o filho com dez dias né a casa onde ela estava né foi atacada e ela conseguiu fugir né dos do, do, da das pessoas, né, dos, uhum. dos que atacaram a residência onde ela estava e ela fugiu com o filho de dez dias, né, a, a cavalo, em um pelo, né, sem, com poucas roupas, né, amamentando, sem, sem nenhuma estrutura, né, então a força dela também em defesa, né, da, da, dos filhos, né, do filho, né, é uma, uma força muito grande, né. é, lutando e também cuidando dos filhos ao mesmo tempo, né? Exatamente e até tu comentou que ela usava roupas de homem né bastante para sim até para não chamar muito atenção né até no meio dos soldados até pelas humilhações até porque ela muitas vezes era chamada de china no, humilhada no meio no meio deles né porque geralmente as mulheres que eram levadas eram para ser eram como enfermeiras nunca como soldado né uhum. e e ela fugiu ao tempo né ela foi como soldado ela foi para guerrear só que isso também acarretava humilhações que hoje em dia a gente também sofre sim se né? a gente não tá num lugar que é considerado feminino ou que é, lugar que é considerado masculino a gente Exatamente, também sofre né? a gente também sofre esse tipo de preconceito né então é, ela usava uma roupa, uma, a maioria das vezes muito xiripá, né uhum. com a, a, a TV gosta muito de, de mostrar este lado dela o xiripá, não não com saias né muitas vezes já para para dar um mas como uma forma né de também uh, uh, ser mais respeitada Exatamente. dentro do meio eminentemente uhum. masculino né então... sim ela também era um deles. desmistificar também um pouco da figura da mulher da delicadeza do, uhum. do feminino né sim e quais cuidados que estão tendo uh, por causa da pandemia ainda estamos vivendo uma pandemia com a programação como é que está sendo uh, a adaptação da programação com a pandemia Olha, bastante restrito porque isso depende de município para município, né? mesmo uhum. que tenha um decreto estadual, isso depende de, de, cada, de cada município uh, o, o seu decreto, né? então isso depende, nós em São Chico, a gente tinha um número X para visitação de, da exposição, uso de máscara, uh, totem de, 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 de álcool gel tem muita exposição sendo online algumas, alguns Exatamente, eventos acabam sendo, a, sendo online a, o, o olhar de Anita está sendo online uh, muitas lives acontecendo muitas oficinas acontecendo tudo online uhum. em, em função de não poder aglomerar né uhum. então de certa forma tem uma tem a dificuldade mas também tem o lado que facilita a, aproximar mais né uhum. de, de, de mais pessoas conseguir ter acesso também a, ao conteúdo Certo. E como é que vocês consideram, assim, a figura de Anita descolada um pouquinho de, de Giuseppe, né? Que a gente consegue falar dela sem citar tanto o Giuseppe que esteve com ela e que foi o, o que incentivou ela, que foi a, a, a motivação dela, né? O ponto de partida da história dela foi a história de amor dela Sim. com Giuseppe, né? Elas... Ela se encantou por ele e ele por ela, né? Uhum, mas ela a gente consegue ver ela lutando sozinha. A gente né, não, não fica associando a, a ela te, o tempo inteiro tem, tem, ao José. Até porque tem uma passagem em que quando eles estavam indo para Montevidéu, ele, ela é que levou né, a tropa de, de, de animais, porque ela já tinha o né, pai tropeiro, né? Então ela é que meio que conduziu né, tudo, todo esse esse gado, né, para lá. Eu achei bem, bem interessante, bem interessante essa parte da é. história dela. Então, tá, meninas. Bom, eu vou agradecer muito a presença de vocês, né. Eu falar um pouquinho de Anita, falar um pouco da força da mulher, né. Tão, tão presente, tão viva ainda entre nós. Agradecer a Luciane, né, que é são Francisco de Paula veio aqui para conversar um pouquinho com a gente, para trocar um pouquinho, né, sobre Anita. Agradecer muito a Sueli também que dispôs o seu tempo para estar com nós. E acho que conseguimos fazer um, um programa de bastante história, e também de programação, de agenda, e de falar um pouquinho dessa mulher que in, incentiva, que ilustra uma parte da nossa história, aqui do nosso estado, né? E, e também, então, homenageada. Temos nomes de cidade, temos nomes de escolas, temos nomes de ponte com a Anitta e acho que às vezes a gente não não sabe né ponte Anita Garibaldi nem sabe quem foi Anita Garibaldi Então é interessante para as pessoas conhecerem a pessoa que tem através né conhecer a história eu acho que é isso que nos mantém nos mantém conectados também com quem com quem foi é, com... eu acho que essa é a preocupação do Instituto né uhum. manter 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 vivo essa... manter vivo, é. manter vivo uhum. a, o material o imaterial o patrimônio uhum. Anita Garibaldi isso, e que a gente continue, que, mu, que as mulheres sejam sempre um pouquinho de Anitta, né? Tem um pouquinho de Anitta. Uh, somos Anitta, né? Que já tenho o tema. Somos Anitta. <laughs> obrigada, então, meninas. Você que nos acompanhou também, muito obrigada pela sua audiência, pela sua atenção. Te espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse programa. E esperamos vocês para as próximas edições. Um abraço e até lá.